nessa noite maravilhosa, poder confraternizar com todos vocês, meus amigos, que estão aqui presentes. Agradeço a Jesus Cristo, meu irmão maior, meu maior amigo, Jesus. Esse cara é o cara, é irmão de todos vocês, e eu considero ele o meu maior amigo. O motivo dessa reunião é realmente rever os amigos. Aqui eu tenho amigos de 38 anos, o Marcos Dequeque, que eu conheço há 36, Matias Singer, que eu conheço há 34. Vários amigos aqui estão reunidos, existem uns mais antigos, outros mais novos, mas considero todos vocês iguais, mesmo aqueles os mais antigos e os mais novos. Eu desejo a todos vocês que vocês tenham uma noite maravilhosa, assim como eu estou tendo. Tenho a certeza que cada um de vocês mora no meu coração, e se vocês olharem para o lado, cada um desses aí mora no meu coração também. Vocês estão em companhia excelente, pessoas maravilhosas.